Boa tarde, boa tarde, boa tarde, Atiwabu! Yue Mwagumi! Yeye kaniwa deretumba di Mwagumi! Mugakuwe! So governador kanewe! Sabwa iye ni hapa no Atiwabu ota wao dho ino mkuba! Iyo ni ifuna nyomu karumela iye ni hapa wano mkuba! Ewe peno. Yene ewe uvieni. Uvieni. Omukuba. No namio delo vuzela ni badi mwagumi. Achuabo mwagumi. Madafuna di mutama lempe alaga alipukeriki. Sabwa mio ya juakata nuna beili kadana feria. Yene badi bolea sumana bilo wila rome dafu mebangono zi na mwaza kadona simpla. Juakata nuna bilo iyo kanana feria nada. Nona nomtamele ka No, tamela ka na tamela? No tamela ni mbalaga alibukerke. Muito obrigado. Sua Excelência, Doutor Higino de Marrule, Ministro da Agricultura e Segurança Alimentar, Excelentíssimo Senhor Plácido Pereira, Diretor Nacional para a Administração Local, tenho aqui que abrir um parênteses para agradecer a Sua Excelência o Presidente Nilce e a Ministra Carmelita Damaslua por terem sabido escolher dois jovens competentes, patriotas deste país, para estarem aqui hoje a representar o Governo Central nesta cerimónia. Graças a Deus, os dois, antes de serem ministros, antes de serem diretores, eram e continuam a ser meus amigos. Uma salva de palmas para eles. Venerando Juiz Presidente do Tribunal Judicial da Província da Zambésia, Doutor Cinco Reis, digníssimo Procurador da República na Província da Zambésia, Excelentíssimo Senhor Presidente da Mesa do Conselho Nacional do Partido Renamo, Dr. Leopoldo Ernesto, que por acaso foi meu professor de Biologia. Uma salva de palmas para ele. Temos que reconhecer os nossos professores ou não? Sim. Muito obrigado, Dr. Leopoldo. Senhor Delegado Provincial do Partido Renamo, e deputado da Assembleia da República, senhora presidente da Liga da Mulher do Partido Renamo, senhor delegado distrital do Partido Renamo, senhores representantes de outros partidos políticos aqui presentes, representantes das confissões religiosas, senhor presidente da Assembleia Autárquica da cidade de Quelimane, não vejo aqui nenhum membro do governo provincial, Bom,
Parece que Mucuba foi declarada capital da província da Zambésia. Senhora, bom, eu não sei se vou cumprimentar o senhor administrador, porque ele hoje tomou posse como membro da Assembleia Municipal. Então, prefiro deixá-lo como membro da Assembleia Municipal. Caros munícipes, minhas senhoras e meus senhores, é com elevada honra, respeito e solenidade que, em nome dos munícipes da cidade de Quelimane, em nome dos membros do partido Renamo, em nome da minha família e em meu nome, que venho em primeiro lugar agradecer o voto de confiança depositado na lista do partido Renamo e no seu cabeça de lista, para juntos governarmos o nosso município com base nos valores nobres da paz, democracia, justiça, liberdade e bem-estar dos munícipes da nossa cidade. Excelências, em democracia, a realização periódica de eleições, o respeito da vontade popular e a alternância da governação constituem a expressão mais alta da civilização de um povo e se consubstancia com os princípios do bem-estar deste mesmo povo. Chegou o momento de sermos mais ousados e investir no necessário, ou seja, investir naquilo que os nossos munícipes precisam e responder assim, de forma cabal, às suas necessidades prementes. Quando jovens da geração de 60 e 70 se refugiaram nas matas e no estrangeiro para lutar para a independência de Moçambique, o seu objetivo era que tivéssemos esta democracia que estamos a viver hoje. Quando jovens da geração de 70, forçados pelo regime ditatorial, tiveram que se refugiar nas montanhas deste país para lutar durante 16 anos para trazer a liberdade e a democracia, era com este momento que estamos a viver que eles estavam a sonhar. Por isso é imperioso que respeitemos a vontade popular, porque, afinal de contas, a nossa Constituição da República proclama, e passo a citar, a soberania reside no povo. Onde é que reside a soberania? No povo. Muito obrigado. Por isso, a democracia e as eleições não foram feitas e nem acontecem para dividir o nosso povo. As eleições devem ser um momento de festa, um momento de reconciliação nacional, um momento em que celebramos a unidade nacional e valorizamos o sacrifício daqueles jovens da geração 60, da geração 70 e da geração de 80, que lutaram para trazer a nossa independência, que lutaram para trazer a liberdade e a democracia no nosso país. Nós contamos com a colaboração de todos e queremos aqui solenemente prometer aos munícipes de que a governação do partido Renamo será com base na inclusão, no equilíbrio, no respeito da juventude, do gênero, do desenvolvimento sustentável e na melhoria crescente da qualidade de vida dos munícipes de Quelimane. A este propósito, permitam-me que cite o presidente recentemente eleito da Renamo, o senhor Ossufo Momade,
quando afirmou, e passo a citar, a luta contra a corrupção é a meta fundamental na governação da Renamo, pois esse foi o exemplo em vida do presidente Afonso Macacho Marceta de Acama, que morreu lutando nas montanhas de Gorongosa para que hoje pudéssemos estar neste lugar a tomar posse e em respeito à vontade soberana dos munícipes da cidade de Caminha. Por isso, se me permitirdes, para que possamos honrar a memória deste filho da pátria moçambicana que perdeu a vida no ano passado, permita-me, senhor ministro, senhor representante do governo central, que vos peça um minuto de silêncio em memória do presidente Afonso Macacho Marceta de Acama, pai da democracia. Sem ele, não estaríamos aqui. O nosso muito obrigado. Minhas senhoras e meus senhores, prezados e queridos munícipes, hoje temos o privilégio de estar aqui, juntos, para inaugurarmos com letras douradas uma nova página da história do Conselho Autárquico da cidade de Quelimane. Hoje, a nossa autarquia dá mais um passo na consolidação das transformações políticas e institucionais que têm caracterizado as metamorfoses do nosso processo político-administrativo. Lembramos que quando em 1975, com base no sacrifício do nosso povo, alcançamos a independência nacional, o país iniciou um conjunto de transformações que permitiram que, em termos administrativos, fôssemos primeiro designados como Conselho Executivo da cidade de Quelimane, isso em 1978. Este estatuto político-administrativo durou até, ou durante, levou 20 anos, e a nossa cidade foi administrada por um governo local que, infelizmente, continuava dependente nas suas decisões de dia a dia do centro, ou seja, da capital do país, Maputo. Graças ao papel desencadeado pela Renamo durante os 16 anos, nós conseguimos imprimir uma nova dinâmica no processo da governação. E em 1998, a cidade de Quelimane deixou de ser governada por um conselho executivo para passar a ter um conselho municipal da cidade de Quelimane, onde a voz dos munícipes era ouvida e era determinante na escolha dos dirigentes. Apesar desta nova nomenclatura, os princípios centralizadores do Estado sempre estiveram presentes nas mentalidades daqueles que não queriam acompanhar a evolução do nosso quadro jurídico administrativo. Decorridas duas décadas, isto é, 20 anos, hoje temos o privilégio de romper com esse passado que não estava ajustado aos nossos anseios e muito menos aos anseios do desenvolvimento da nossa cidade, e temos o regozijo de inaugurarmos a terceira geração da nossa administração autarcizada aqui na nossa cidade. Como disse, de um conselho executivo com uma lógica de funcionamento central, passamos para um conselho municipal, também centralmente controlado a partir de Maputo, e hoje passamos a ter um conselho autárquico da nossa cidade, que pela primeira vez tem o privilégio de ser governado pela Resistência Nacional de Moçambique, Renamo, que é dirigida pelo general Ossufo Mamad. Meus irmãos e munícipes da cidade de Quelimane, permitam e aceitem mais uma vez
receber os nossos agradecimentos pelo voto e pela confiança depositada no dia 10 de outubro. Quando no dia 25 de setembro do ano passado iniciamos a nossa campanha eleitoral, tínhamos deixado claro que havia um imperativo municipal, um imperativo local de votarmos num projeto de desenvolvimento de que todos nos sentíssemos orgulhosos. No nosso manifesto que partilhamos convosco, dizíamos nós que tínhamos três razões principais e decisivas. E essas razões eram as seguintes. A primeira é a de que temos a necessidade de consolidar os resultados de uma longa luta a favor da democracia, do poder local, da paz e da reconciliação nacional, em continuação do caminho iniciado pelo saudoso presidente Afonso Macacho Marceta de Acama. A segunda razão era que Climane precisa de manter o seu orgulho pisado ao longo dos últimos 35 anos por um governo extremamente centralizado e autoritário, como definiu recentemente o grupo The Economist. Foi por isso que vocês, munícipes da cidade de Climane, escolheram o nosso manifesto. A terceira razão prende-se com o reconhecimento de que o nosso projeto surgiu em resposta a inúmeros pedidos feitos por jovens, mulheres, adultos, religiosos de diferentes confissões, profissionais e amantes desta nossa terra. Essa vontade coletiva, a vossa vontade coletiva, nós transformamos em manifesto e em programa de governação que irá mudar a face da cidade de Climane. Infelizmente, os adversários, os inimigos da cidade de Climane, forjaram uma aliança denominada de Fremedeme, que desde o dia 21 de agosto tentaram paralisar a governação da nossa cidade. Desde agosto do ano passado, que não temos um orçamento para abastecer os nossos carros para limpar a nossa cidade. Sabem por quê? Porque nós conseguimos eliminar a cólera na cidade de Climane. Conseguimos ou não conseguimos? Conseguimos. O Afremedeme não queria que nós eliminássemos a cólera em Climane para vocês continuarem a morrer com cólera. Mas quando o povo decide, alguém desafia? Não. Alguém desafia? Não. Há uma senhora que não gosta da cidade de Climane e não gosta dos munícipes de Climane. Sabem como se chama? Não. Não sabem? Não. Quando os munícipes de Climane votaram num irmão nosso chamado Pio Matos, essa senhora veio para Climane e obrigou o nosso irmão Pio Matos a dizer que minha yada mureda, minha yada tadua, mutoroga com lidereto. É ou não é? E o nosso irmão Pio Matos foi obrigado a renunciar. Porque eles não sabiam que o Anamchuabo Kankala, nos organizamos e em menos de 2 meses os quelimanenses tinham um candidato à altura para afastar a Frelimo da governação da nossa cidade e colocar Climane rumo ao desenvolvimento. Essa mesma senhora, no ano passado, inventou uma série de falcatruas para tirarem aquele que, pela segunda vez consecutiva, os munícipes de Climane tinham eleito para governar a cidade de Climane. Inventaram a retirada do mandato do Manuel de Araújo. É a mesma senhora, sabe como se chama? Chama-se Carmelita Namashilua, a ministra
da administração estatal. A nossa pergunta é: o que é que essa senhora tem contra o povo de Quilimane? E eu não vou ligar! E eu ninguém vou estar com o Luba! E eu não vou manjar! A para cá não ligar! A não ligar o Matagua, a não ligar o Matagua! A não ligar, a não ligar, a não ligar! Queremos pedir ao Mano Plácido para ir avisar a senhora Namachulua de que nós aqui em Quilimane não gostamos de abusos de confiança. Eu apelo! Eu apelo! Eu apelo! E queremos desde já declarar a neste município persona não grata. Jamais, meus irmãos, o conceito de democracia e descentralização se compadecem com a interferência do poder central nos níveis locais. Senhores representantes do governo central aqui presentes, nós gostaríamos de fazer-vos passar uma mensagem e que fizessem chegar a quem de direito lá no vosso Maputo. Como estão a ouvir, aqui em Quilimane, os munícipes de Quilimane dizem que ele é de Jane, ele é de Jane, Rontongabane, Rontongabane. Os colegas de protocolo vão traduzir para eles fazerem chegar a mensagem. Aqui em Quilimane, o povo é soberano. Somos soberanos ou não somos? Somos. Somos soberanos ou não somos? Somos. Inventaram uma entontona para tirar-nos do poder. Em Nampula, usaram uma tática mais macabra. Assassinaram o nosso irmão Mahamudu Amurani. Aqui em Quilimane, ensaiaram a cassação do nosso mandato. E o último plano que eles tinham, caso isso falhasse, era a eliminação física de Manuel de Araújo. Mas Deus não quis. Estamos aqui vivos e a tomar posse. E vamos dirigir essa terra. A coligação Fredeme, que é a Frelimo e o MDM, juntaram-se para assassinar o Estado de Direito Democrático, para matar a nossa democracia. E o Tribunal Administrativo jogou na mesma linha. Felizmente, ainda restou algum juízo na cabeça de alguns dos nossos juízes. E de tanta vergonha, de tanta vergonha, o Conselho Constitucional pôs a mão na consciência e decidiu pela verdade, decidiu respeitar o vosso voto, decidiu respeitar a vontade popular, decidiu honrar aquilo que está estatuído na Constituição da República. A pergunta que eu faço é muito simples. Como é que uma ministra que se pretende de administração estatal não conhece as leis do seu país, próprio país? Negaram-nos o direito ao contraditório. Como é que um primeiro-ministro, o doutor Carlos Agostinho de Rosário, intenta uma ação junto ao Tribunal Constitucional, sabendo que a Constituição da República de Moçambique reza? E passo a citar. Os acórdãos do Conselho Constitucional são irrecorríveis. São o quê? Mas uma ministra conseguiu meter uma ação para induzir o Conselho Constitucional em erro. Um primeiro-ministro de uma república que se pretende Estado de Direito submeteu, tentou induzir o Conselho de Ministros em erro. Mas o mais grave ainda é que a Procuradoria-Geral da República, e se eu estiver a mentir,
está aqui o nosso querido irmão, o digníssimo Procurador Provincial da República. A Procuradoria-Geral da República, meus irmãos, é o advogado do Estado. Sabia ou não sabia? A PGR é o advogado do Estado. Quando o Conselho de Ministros e a senhora ministra Namachilua e o doutor Catarina de Rosário submeteram ao Conselho de Ministros, ao Conselho Constitucional, o Conselho pegou no documento, antes de tomar a decisão, enviou ao advogado deles próprios, que é a PGR. E imaginem o que é que o próprio advogado do Estado disse. Disse aquilo que está na Constituição da República. Os acórdãos do Conselho Constitucional são Agora, eu vou usar primeiro-ministro e o Willer Kanziwa. E o Sunza Kasunzile. Senhora Namachilua, o Sunza Kasunzile. Agora, Mento Kana. O Okolo Kana. A hora daquela Kanziwa Willer, como vos ambaleu, Albuquerque. Como vos ambaleu, Carneiro. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, nós estamos aqui de pedra e cal. Daqui, nenhum tirano nos vai escravar. Como disse anteriormente, estamos dispostos a dar a nossa vida para o desenvolvimento da cidade de? Para o desenvolvimento da cidade de? Para o desenvolvimento da cidade de? Para o desenvolvimento da nossa cidade e dos seus municípios. Não temos medo nem da PRM, não temos medo nem da FIR. Se for necessário regarmos as plantas de Quilimane com o nosso sangue, vamos regar mesmo agora. Porque ela vai de Jani? Ela vai de Jani? Ontonga bani? Iyo. Ontonga bani? Iyo. Iyo ni aliga? Nada. Iyo ni aliga? Nada. Iyo ni aliga? Nada. Meus irmãos, deixem-me que vos explique por que eles estão contra. Eles estão contra. Lembram-se daquela rua do Congresso? Eles puseram Alcatrão para o 10º Congresso deles ou não puseram? Puseram ou não puseram? Quantos anos durou aquela estrada? Quantos anos? A estrada transformou-se numa piscina municipal ou não se transformou? Nós fomos lá, construímos uma nova estrada alcatroada, ensinamos a eles como se construiu uma estrada. Aonde é a Ziveliwa? Meu não vou usar gaba para acordar carneiro. Meu é o que eu vou fazer agora. Camunziveliwa? Munziveliwa, camunziveliwa. Carneiro, calibre vá. Carma não vou usar. E é na gedaga. O que eu osina cura. Bagueira dila e a pavê. O nosiveliwa, camunziveliwa. Agora, a nindera ni. Construímos a estrada que sai do Benedito para Sangariveira. Eles passam lá, não passam? E que ainda como se não bastasse, demos o nome de Zé Carlos Lobo, que foi vice-ministro dos negócios estrangeiros e morreu no acidente de Mbuzini com o presidente Samora Machel. Valorizamos os nossos heróis. Construímos a estrada que sai da Sagrada até a Aquima. Aonde que viramos? Ao ainda pedirem de canzivelua, o afundar vila nyuo, moedega oviani, moedega oviani, moedega oviani. Aqui no Isidro, meus irmãos, caiu uma ponte, caiu ou não caiu? Caiu ou não caiu? Caiu. Eles conseguem pôr a ponte? Não. Mas no Maputo colocaram uma ponte de 3 andares entre Maputo e a Catebe, que custou bilhões de dólares. Nós não somos moçambicanos? Não. Nós não somos moçambicanos? Não. Não merecemos uma ponte? Não.
de Moçambique receberam autocarros. Eu marquei uma audiência com o ministro dos transportes, que é aqui da Zambésia, é do Guru. Eu disse, meu irmão, você é ministro, por que a Zambésia não tem autocarros? Ele disse, ah, vai lá falar com o diretor do Instituto Nacional dos Transportes. E ele ligou o telefone dele, fui lá ter com ele. Quando cheguei lá, ele recebeu. Eu perguntei, quero saber por que a Zambésia, por que Kilimani não tem transportes públicos. Sabe qual foi a resposta? Ele disse, disseram-me que lá em Kilimani vocês gostam de bicicleta, não gostam de autocarro. Isso é abuso ou não é abuso? É abuso. É abuso ou não é abuso? É abuso. Nós estamos fartos, por isso estou a pedir aos nossos representantes irem avisar lá no Maputo. Nós aqui em Kilimani, nós aqui na Zambésia, estamos fartos dos abusos dele. Eu é apelo. Eu é apelo. Meus irmãos, nós queremos uma cidade de Kilimani que é levada a sério, com profissionais competentes e interessados em servir bem aos munícipes de Kilimani. Nós não queremos uma cidade de Kilimani governada por aventureiros de 15 dias. Queremos nós? Não. Queremos nós? Não. Dei uma volta pela cidade hoje e está cheia de lixo. É isso que eles querem. Que a cólera volte à nossa cidade e mate aos munícipes de Kilimani. Não vamos permitir isso. Eu é pela baraca. Eu é pela baraca. Os nossos irmãos, quando tentaram marchar antes de ontem, veio uma polícia canina, sem respeito pelos direitos fundamentais. Bateu nos nossos irmãos e prenderam os nossos irmãos. Infelizmente, eu tinha saído por 2 dias da nossa cidade. Tinha ido negociar mais um financiamento para Kilimani em Bruxelas. E já fechamos esse financiamento. Regressei antes de ontem. Quando regressei na segunda-feira, encontrei nossos irmãos presos. Ontem fui. E graças ao bom senso da Procuradoria-Geral da República, os nossos irmãos, que leu a lei e viu, compreendeu. Porque senão hoje aqui não haveria tomada de posse enquanto nossos irmãos estivessem ali na cadeia. Meus irmãos e minhas irmãs, nós somos pessoas de bem. Fomos educados pelas nossas famílias, pela igreja e pela nossa sociedade. Por isso nós nunca insultamos a ninguém. Está aqui a minha mãe. Está aqui a senhora professora Inês. Muito obrigado. Que sofreu também convosco durante esses 6 meses da ditadura do governo da Frelimo com a sua aliada, o seu aliado MDM, quando formaram a formação, a coligação FREMEDEM. Iam pessoas lá a casa com histórias de que o seu filho vai ser morto. Eu disse à minha mãe, não se preocupe, se eu morrer, hás de ver o meu sangue na bandeira da República de Moçambique. Tem lá cor vermelha ou não tem? Tem. E os munícipes de Kilimani, os jovens de Moçambique, jamais se esquecerão. E eles vão continuar com a revolução que nós começamos aqui na nossa cidade de Kilimani. Aqueles jovens, quando marcharam na segunda-feira, aliás, na terça-feira, eu estava aqui. Não. Eu já não preciso de estar aqui para Kilimani continuar no bom caminho. Eles assaltaram, fizeram um golpe de Estado palaciano aqui no município. Ficaram 15 dias. Limparam a cidade? Não. Cidade é Eda? Não. É Eda? Não. Quero aproveitar para agradecer as minhas irmãs dos mercados do Akima, nossos irmãos e irmãs do mercado central, irmãs e irmãos do mercado do Brandão. Vocês mostraram o vosso amor à cidade de Kilimani. O vosso patriotismo. Um grande abraço às nossas irmãs, nossos irmãos dos nossos mercados. Mia da Bunoba Laga Kandechai Logar.